Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. O rio Ganges personificado é chamado de Ganga Devi. E um dia ela estava pensando que Yamuna Mai, o rio que fez parte dos passatempos de Krishna, está fazendo um serviço maravilhoso. Ela começou a lembrar que os vaqueirinhos se encontravam com Krishna e Balarama e se banhavam nesse rio, no rio Yamuna. E lembrava como as vacas e touros bebiam suas águas, e isso era um arranjo lindo. Ela lembrou também que Yashoda Mai se banhava com Krishna no Yamuna. Nanda tomava banho no Yamuna, não só com Krishna, mas com todos seus amigos. Ali eles tiveram vários passatempos íntimos que aumentavam os seus desejos amorosos. O fato é que Ganga não era invejosa e muito menos ciumenta. Ganga estava feliz por ver a boa sorte de Yamuna, mas também desejava fazer esse serviço. Então Ganga, personificada, começou a meditar e começou a fazer muitas austeridades para Krishna. E Krishna apareceu perante ela e deu a bênção que na Kali Yuga, Radha e Krishna apareceriam na forma de Chaitanya Mahaprabhu e executaria as mesmas Bhajan Lila na cidade de Nova Dwipa. E Ganga poderia ajudar a todos nesse sentido. Então o Sr. Chaitanya resolveu aparecer há 500 anos. E foi no rio Ganges que todos os passatempos se passaram. Eles passavam a noite cantando em voz alta o santo nome. E foi assim que o rio Ganges se igualou ao rio Yamuna. Radha Krishna Nitya Lila Kurila Prakash.